Нет. Boa nada, eu estou ali. Onde? Esta zona é aqui atrás. Verde. Sim, eu estou a passar para cá. Morto. Oh, caralho. Já, está aqui a frente. Desculpa! Ok, desculpa. Estás morto, mas está aí um que não está. Já temos mais um no mato do lado esquerdo, acho que é o último que falta do grupo deles. Deus. Tem que ir ao carro. Tem que sair, vou ter que ir ao carro trocar de rato. Está aí na última fila. Vamos deixar aí. Está bem daquela. Está bom, está bom, está bom. Já um pouco acima da caminhada do vento. Obrigadão. Vai. Vai, vai. Vai, vai.